Foi tão rápido que meus olhos não conseguiram acompanhar. Bom, é que eu tô há 300 anos matando slimes. E falando nisso, quantos slimes a senhorita mata por dia pra ter ficado assim tão forte? Vejamos... uns 25? Ah, mas eu tenho uma habilidade que dobra minha experiência. Então é como se eu matasse uns 50 por dia. Parece mais fácil do que eu pensava. Achei que seria um treinamento com derramamento de sangue. Laika, já falei pra parar de pensar assim. Mas por quê? Porque se você se esforça a ponto de derramar sangue, significa que você acha que as pessoas estão de olho. E quando se pensa assim, significa que você tem a intenção de ficar se gabando por isso. Pensando por esse lado? É, mas enfim... é só ficar fazendo isso todo dia. Se fizer uma atividade que te agrade e que seja fácil de manter, vai subir de nível naturalmente. Que palavras mais preciosas e poderosas! Me dedicarei por completo até chegar ao seu nível algum dia. E os slimes nunca vão tentar se vingar da gente nem nada. É só continuar acabando com eles! Bruxa das Terras Altas. Pagará por isso. Agradeço demais por assistires. Se você gostou, por gentileza, curta, assine o canal, compartilhe e comente. Isso vai ser uma grande ajuda para nós. Até o próximo!